No vídeo, a investigada bate na outra mulher e puxa os cabelos dela. A agressora ainda faz perguntas que parecem exigir alguma confissão da vítima. As imagens começaram a circular nas redes sociais em março deste ano. Mas a polícia descobriu que o crime aconteceu em dezembro do ano passado. Então, a partir dali, nós identificamos a vítima, identificamos a agressora, identificamos o local onde isso foi praticado. Buscamos essa vítima, identificar onde ela estava, ela já não estava mais no mesmo local. E a partir do relato dela que foi possível entender exatamente as circunstâncias do que ocorreu ali. A investigada, de 38 anos, foi presa por cárcere privado e tortura. A vítima já prestou depoimento. A polícia, ela disse que o marido, que trabalha como mecânico, furtou partes do carro da investigada enquanto o consertava. E esse foi o motivo das agressões. O marido da vítima também foi torturado, mas ele está desaparecido desde dezembro. A mulher relatou que foi mantida em cárcere privado até março, quando conseguiu fugir, e era forçada a fazer teleentregas de drogas. Segundo a vítima, a agressora é traficante. A gente tem a prova da questão da tortura, né? A questão do cárcere privado também parece bastante comprovada, até porque ela foi encontrada lá dentro dessa residência, né? Dois meses depois. Porém, no que tange a teleentrega de drogas, o fato dessa pessoa ser traficante, a gente tem que ter um pouco de cautela, porque nós não temos uma prova cabal disso, né? Hoje, num dos mandados de busca, foi encontrada uma balança de precisão, tipicamente utilizada no tráfico de drogas. Também teve dois indivíduos que, em um dos endereços, conseguiram fugir para um matagal por trás da residência, que denota que alguma coisa de errado eles estavam fazendo, ou talvez portassem arma ou drogas. Porém, nós temos que registrar que nós não temos uma prova de que essa pessoa efetivamente exerça o tráfico de drogas. A polícia encontrou uma pistola de pressão e balanças de precisão em um dos endereços da investigada. A arma foi abandonada por suspeitos que estavam na casa, mas fugiram quando as viaturas chegaram.